Bom dia, boa tarde, boa noite, a hora que você estiver vendo esse vídeo. Hoje nós vamos estudar relativamente a psicografia, psicofonia, pneumatografia, escrita direta. Porque foi através desse tipo de mediunidade que surgiu a nossa doutrina, ou seja, a doutrina dos espíritos. Você, meu irmão, você, meu amigo simpatizante da doutrina, acompanha. Vamos participar do estudo dessa tarde. Tudo de bom. Boa tarde a todos. Muita luz, muita paz. Por gentileza, me dão um retorno do som. Boa tarde, né? Meus amigos, que a doce e Serena Paz do Mestre Galileu nos envolva nesta tarde de estudo e nos impulsione ao bem servir. Então, como de costume, eu solicitaria a algum de vocês a digitar um número de 1 a 288, por gentileza. De 1 a 288, vamos aqui ler a mensagem do Minuto de Sabedoria. Número 15, Pati, digitou. Obrigado, Pati. E 15, Pati, nos diz textualmente o seguinte: Pati, não esteja ansiosa e preocupada para não atrair moléstias para o seu corpo. E quando eu digo Pati aqui, meus irmãos, servem de uma maneira geral, é amplo, né? Então, não devemos. Ficar preocupados para não atrairmos moléstia ao nosso corpo. A ansiedade é um fator bioquímico que influencia as secreções glandulares, produzindo demasiada adrenalina, que estimula em exagero o sistema nervoso. Daí, a enfermidade é um passo. O nervosismo prejudica fundamentalmente a saúde, portanto, não seja ansioso. Faça. Const Constantemente afirmações positivas de saúde e mantenha-se calmo e sereno. E veja, meus irmãos, que a própria prece que poderíamos dizer toscamente que é um traço de união entre nós e Deus nada mais é do que um pensamento positivo. Pati. Então, quando nós não somos ansiosos, Pensamos de forma positiva, pensamos de forma proativa, a gente idealiza um momento extraordinário e esta, vamos dizer, extraordinariedade nos envolve, nos dirige e somos efetivamente melhores. Para dar início aos nossos estudos, eu fiz a inversão, foi até. É, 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 não foi até programada, é, foi por um pequeno esquecimento. Para dar início aos nossos estudos, então eu chamaria, eu chamaria, não, chama a nossa amiga e irmã fraterna para fazer a abertura dos nossos estudos. Por gentileza, minha irmã, muita luz e paz. Boa tarde, meus queridos irmãos. Que a paz esteja com todos vocês. Deus é a energia cósmica universal que habita dentro de você, dando-lhe vida e força. Confie na força inesgotável que está dentro de você. Mantenha sua mente ligada a ela. E não mais se lamente do que lhe desagrada ou faz sofrer. Sorria diante das dificuldades e confie naquele que o fortalece e vivifica. Vamos hoje, mais uma vez, ter a oportunidade de aprendermos mais alguma coisa a respeito da mediunidade. Todos os guias do nosso amigo Décio Pode dominá-lo para que nós possamos entender O que ele queira passar para nós Que a paz esteja nesta sala E com todos que aqui estão Encarnados e desencarnados Assim seja Está com você Deus seja louvado Muito obrigado, minha irmã Muita então, luz e paz é obrigado pela é, pela oração pela nossa prece inicial. Então tá aí meus irmãos, como conforme está no banner, é, nós vamos estudar hoje relativamente à psicografia. Mas antes de entrarmos à psicografia propriamente dita, Pedrinho Dragão seja bom retorno, né? E Braz seja bem-vindo. A sala luz no caminho. É, Margana eu gostaria que você colocasse se sim se você é a minha sobrinha se for por gentileza diz sim hein, pra então hoje nós vamos antes de estudar psicografia propriamente dita é, nós vamos falar de outras mediunidades aqui estudadas de uma forma assim resumida até porque a psicografia o capítulo é bastante curto e Vamos dizer assim, não há razão para estendermos sobremaneira sobre essa mediunidade, que é uma mediunidade extraordinariamente boa, é uma mediunidade extraordinariamente elucidativa como todas as mediunidades, aliás foi a própria é, psicografia, como vimos como viremos nos estudos a posteriori que deu ou implementou uma qualidade melhor as entabulações, as comunicações espirituais, ou seja, as comunicações entre os dois planos, o plano espiritual e o plano é, dos espíritos na carne, né? E quando a gente fala plano espiritual, é, é, meus irmãos, não existe especificamente assim um plano espiritual, oh, Então esse aqui é um plano espiritual e esse aqui é o plano dos encarnados. Porque como Kardec nos asseverou, a espiritualidade assim nos diz, via questionamento do mesmo, é que os espíritos nos acotovelam, os espíritos nos influenciam, os espíritos estão aqui nos impulsionando e nos e interagindo conosco mais do que nós imaginamos. Então esse aqui é o mundo espiritual. O mundo espiritual é o universo, o mundo espiritual é onde nós estamos. Né? Não há um lugar, vamos dizer assim, circunstanciado. É, então o, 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 o nosso amigo Braz aí está dizendo que ele deve ser um bom médio porque ele sente arrepio. Então, hoje nós estamos falando da psicografia e essa do Braz é o médio do arrepio, né, Braz? Muito bem. Então veja bem: essa mediunidade... A semantologia, a tipologia, e vamos aqui falar, muito embora assim de forma resumida, até porque foram mediunidades que começaram ou foram a parte vestibular, a gênese da nossa doutrina. A tipologia é um tipo de mediunidade que os espíritos, através de pancada de objetos, começaram a comunicar com nós espíritos encarnados olha meus irmãos estamos vivos nós, nós estamos aqui e essas batidas iniciais ocorreram pela pelos pés de mesa né pelos pés de mesa pelo é, objeto batendo e nesta época ou nessa fase embrionária de estudo da nossa doutrina, os espíritos comunicavam e essa comunicação era mais resumidamente sim ou não. Bom, se esse questionamento que eu estou fazendo é correto, dê uma batida. Se for é, se for errado ou se não corresponder a nossa pergunta, ou o que aqui estamos colocando, diz não. Digamos, dava duas batidas. Sinais previamente... É, combinado. Posteriormente, evoluiu a tipologia e puseram-se um calendário na mesa e a mesa, puseram o um calendário em cima da mesa, e aquela mesinha é, de 30 centímetros já apontava para as letras. E escrevia uma palavra, apontava, ou, ou, ou outrora, dava-se pancadas apontava e escrevia e havia comunicação de várias páginas desse jeito então vocês observa que era uma comunicação assim, muito difícil esse tipo de comunicação é chamado tipologia a semantologia que é a comunicação ou a mediunidade dos sinais é a maneira que havia a comunicação semantologia vem de sinais então é... O espírito, muitas vezes, estando assim nervoso, o espírito otando calma, a forma com que ele batia, a forma com que ele movimentava aquele objeto para proceder às batidas, para proceder às comunicações, né? refere-se à semantologia. Eu, nesse exato momento aqui... Ao falar, muitas vezes, ou muitas vezes não, eu estou gesticulando. O fato de eu gesticular caracteriza a semantologia, que é a mediunidade dos sinais. É, é, é... Então, a semantologia é a forma com que o espírito apresenta ao fazer a sua comunicação. Ao fazer a sua comunicação. Então nós vimos tipologia e semantologia. É, agora, é, relativamente é uma mediunidade que hoje praticamente você não ver e foi denominada por Kardec na época e muito utilizada, a pneumatografia ou escrita direta. Kardec usava muito como escrita direta. E, a poucos instantes, Nando, aí na área de texto, ele falou é, relativamente a um questionamento, e eu até nem percebi, Nando, né? depois eu quero que você é, é, você me fale, quando o Armand estava colocando umas questões do, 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 do L.E., do Livro dos Espíritos, aí parece que você me falou que na primeira... É, na primeira edição, que são 501 questões, ele colocou que é, não, para me evitar algum erro eu nem vou afirmar, mas depois eu gostaria que você me, me falasse. Pois bem, a pneumatografia é a comunicação do espírito sem a participação direta do médium. Ou seja, o médium ele não ele não, vamos dizer, não incorpora, o espírito é, é, não usa a mão do médium. Então você coloca uma folha dobrada, pode ser uma folha sem ser dobrada, dentro de uma gaveta, trancada, uma folha dobrada e debaixo do móvel de uma estátua, e os médios ali naquela sessão mediúnica, é naqueles estudos mediúnicos, através da sua concentração, através das suas evocações, pode naturalmente, é, pode naturalmente, aquela folha dobrada ou muitas vezes na graveta trancada aparecer escrita ter sinais ter escritos etc essa comunicação como que denominamos pneumatografia pneuma é ar né pneumático então vem de ar pode naturalmente vir escrito e veja que não há participação direta do médium quando eu falo direto é porque não existe comunicação espiritual, não existe movimentação física. E isso aí é, é é é uma ação física, né? Porque há o aparecimento da escrita no papel sem a participação do médio. Muito embora não direta. Ele não falou, que é psicofone, que ele não escreveu, que é psicografia, que veremos a poucos a seguir. Então, o papel estava lá dobrado debaixo de uma estátua, por exemplo, e as pessoas, igual nós estamos aqui com 14 pessoas nesse exato momento, a gente pensa, evoca determinado espírito e pode muito bem haver essa comunicação. E esse tipo de mediunidade gerou uma grande polêmica, e todas as vezes que eu estudo, eu lembro-me do Brás. Seja bem-vindo, SEC. Gerou uma grande é, não, não diria polêmica, é Kardec questionando a São Luís. Parece que no capítulo 5 ou oitavo, que é Laboratório do Mundo Espiritual, no Livro dos Médios, parece que é 5 oitavo, um dos dois. É, e ele conversando com São Luís, tudo o que materializava através do ectoplasma desaparecia, então a. Uma formação material fictícia, passageira, não perene. E a tinta, advindo da escrita direta, era perene, transcendia. E Kardec ficou assim com a pulga atrás da orelha. Ora, aonde que os espíritos vão buscar essa tinta? Aonde que. E aí Kardec questionou a São Luís, isso aí foi objeto de um capítulo e nós até já estudamos aqui na sala. Pois bem, é relativamente essas comunicações tipológicas de batida foram evoluindo e chegar naquelas mesinhas pequenas de 30 centímetros, onde adaptaram um lápis na mesma. E aí, o livro dos espíritos, a primeira edição, foram todos. É, dessa forma, foram todas as 501 questões 501 questões escritas dessa forma. Duas adolescentes chegavam, muitas vezes uma só, encostava a mão na mesa, ou muitas vezes nem chegava a encostar a mão naquela mesinha de Vime, ela saía escrevendo. Isso aí é uma escrita direta. Por quê? Quando está encostando a mão, mas só do médio está lá, a mesinha já movimentava mesmo já movimentava e escrevia, escrevia. Mas isso foi muito bom porque os princípios básicos da nossa doutrina, sendo escrito assim, dessa forma, e foi necessário que assim foi, é, procedesse, porquanto não houve a parte média anímica, né? aquele que vem do espírito, do médium, não, viu, não houve o animismo, não houve, vamos dizer, a interferência dos médios só da espiritualidade superior que estava é, efetivamente designada, né, para trabalhar na origem do do, do, é, do livro dos espíritos de nossa doutrina. Desce. Mas com isso você afirma que então só mensagens de espíritos superiores aqueles médium à época recebia não? Havia muitas mensagens de Kardec na sua sabedoria? E esse não é o nome dele, né? porque o nome dele é, é Hipólito... Como é que é, gente? É, rivaio como é que é? Alan, eu esqueci o nome do Allan Kardec. É, Hipólito Rivaio. Bom, agora mesmo, por gentileza, coloca aí na tela, para mim, eu, eu me, me dê um pequeno branco aqui. É, pois bem. Então, ele como extraordinário pedagogo, e nessa época ele estudava é na Terra e da nossa amiga Wasserfal. Ele Hipólito Rivail, Hipólito Leon Denise Muito obrigado, o Armando e Fraterno. É o professor conhecido como professor rivaio Ele foi e já aos 15 anos, de família rica, tudo, aos 15 anos ele na Suíça em Verdun, no Instituto de Verdun, e você coloca aí para nós, o oh, se oh, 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 ah, ainda existe esse instituto aí? Por gentileza, coloca na tela. É, então, aos 15 anos, Pestalozzi saía e ele dirigia um instituto. Então, tudo, ele era, é, é, além de pedagogo, ele era, ele era componente da Câmara é, da Câmara. Oi oh, gente hoje eu estou no hoje eu num... <laughs> estou no Alzheimer danado é, fazia parte da, é, da casa de letras né? da academia de letras da França então e as obras que ele escrevia escreveu obras de várias naturezas matemática é, álgebra é, e várias outras obras e todas eram obras de uma certa forma adotadas pela faculdade pelo ensino e ele queria ao escrever que o mérito não viesse ao mesmo, mas sim aos espíritos. <laughs> é verdade, viu? Vai que não dormiu, né, fraterno? E, e, e como nós estamos falando em mediunidade hoje, dormir é extraordinário. Porque é através do sono que você morre a cada dia, e como disse a espiritualidade a Kardec, muitas vezes os espíritos missionários que são superiores. É, Vem ao nosso mundo e não sente assim, vamos dizer, tão estressado, tão compugido, tão sufocado. Porque no sono eles entabulam, eles conversam, eles interagem com os outros espíritos. Então, o fato daquela mesinha de Vime lá e aquelas duas médias encostar, a mesinha, elas, a mesinha começava a escrever isso, essa escrita direta é considerada também escrita direta. Então vimos. Semantologia. Mediunidade dos sinais. Tiptologia, barulho. Vimos agora a pneumatografia. É o médio escrever né, sem a participação. A pneumatografia, o espírito escrever sem a participação do médio. Sem a participação do médio. É que não foi o Vamos dizer, foi o caso. É, de Moisés receber aquela comunicação mediúnica dos dez mandamentos, né? foi grafado espiritualmente na pedra. Então, o Moisés não pegou. É, ele recebeu as tábuas já psicografadas. Então, aquilo ali é considerado uma pneumatografia. A pneumatofonia também é o caso de vozes. É você é, ouvir vozes, mas essas vozes não são suas, não, não, não é sua, é do Espírito. Você muitas vezes, em determinada ocasião, quando a gente está doente, ou quando a gente está prestes a dormir, naquele estágio de semiletargia, os laços fluídicos da nossa alma, do nosso Espírito, se afrouxam, e ele fica mais sensível à comunicação de outros espíritos. Oh, será que eu. Muitas vezes ocorre oh, a gente ouvir frase toda, né? Seja bem-vindo, Salvo 115. Veja bem: ele não tem o espírito, ele é constituído do perispírito, que é uma matéria muito tenra, muito tênue, é, invisível aos nossos é, olhos fraterna, mas ele pode naturalmente plasmar, materializar esse órgão formador e é, advir desse próprio órgão o som do que estou falando aqui. Vocês estão me ouvindo por causa do órgão formador materialmente, mas ele é, ele plasma esse órgão e fala. Você ouve, pode ouvir tão somente você ou ouvir várias pessoas. Que estão naquele ambiente. Desce, é, Verônica Guido, seja bem-vinda à Sala Luz no Caminho. É, veja bem, Desce, isso ocorre? Essas mediunidades psicofônicas, essas mediunidades tipológicas, essas mediunidades de, de escrita direta, praticamente não existem mais, ou, ou, ou quase não ocorre. Por que quase não ocorre? porque o tempo do aparecimento, o tempo dos espíritos, é, dizer, olha, eu estou manifestando dessa forma para você acreditar, eu existo, eu não morri, eu simplesmente sou os seres que viveram. Nós somos os seres que viveram aqui na Terra como vocês atualmente vivem esse viver tudo entre aspas, né? Então este período, meus irmãos, passou. Hoje nós estamos no período de efetivamente estudar passou por quê porque hoje até parece me que o próprio materialista ele acredita no espírito acredita na vida após a morte e isso a gente vê quando a pessoa está doente né quando ele está extremamente doente ele fala, "Oh meu Deus me ajuda ele recorre a Deus muito bem, mas eu estava... É, eu estava aqui e. Eu me preocupei por não lembrar do nome do Dom Kardec, né? Hipótese Leon, Denis Arrival. Que coisa, né? O Salmo 115 coloca aqui. Uma vez que fui dormir e quando estava quase pegando no sono, eu também eu escutei gritar o meu nome. Não era ninguém. Será que era algum espírito? Veja bem, a maioria das vezes, Salmo, que ocorre com a gente, é ocorre alguma coisa que pode pode ser pode tratar do espírito mas muitas vezes pode tratar da nossa imaginação eu tenho uma amiga e essa amiga certa feita ela disse me desce hoje eu estou um pouco chateada e isso foi uns dois dias um dia atrás a pessoa me disse eu disse por que fulana ela disse um animal de estimação Morreu mais precisamente um gatinho. Ele morreu. Eu falei, morreu e você sentia muito afeto, muito carinho por ele? Não. Tinha é, um carinho extraordinário. Ele fazia, ele já fazia parte da minha vida como um parente. Eu já tinha bastante tempo e ele morreu. Interessante que à noite, próximo ao dormir, eu ouço o barulho desse gatinho. É... Comendo, é, comendo lá, mexendo no saco de comida, mas veja bem, ele morreu por falta de, de alimentação, ele teve algum problema no, no aparelho, é, no aparelho gástrico, no seu órgão, né? E impedia que eu mesmo comesse. Então ele morreu de fome. E ela sentia às noites, ela falou, será que isso é o espírito do gato? Será que é a alma do gato que quer chamar minha atenção? Então eu falei que provavelmente, dado o afeto que a pessoa sentia e a perda que o mesmo lhe proporcionou, é, deve ser a imaginação. Então, só. Mas por que isso? Kardec nessa parte de animais, eles falam que o desencarne do animal é praticamente utilizado de imediato. Ao encarne do outro animal na mesma. É, é, quase que de imediato, na mesma escala. Né? Então o gatinho morreu logo, logo ele animal é, ele... vai incorporar, entrar na carne de outro gato. Então, sol quando você ouve, pode muito bem ser o seu anjo protetor, seu anjo de guarda, algum espírito afim ou não totalmente afim ou não totalmente simpático a você, ou querendo lhe direcionar ao mal, né? porque nós não precisamos ser mal, mas temos tendências ao mal, Há espíritos, ou seja, uma pleia de espíritos que quer nos impulsionar ao mal. Por quê? Porque se nós ficarmos em seu patamar, se nós ficarmos em sua sintonia, se nós ficarmos no local que eles estão, eles... Vamos dizer se não completa ou se regozija, ou se sente infeliz, né? Ele se sente pode Poderá ser uma somatização, não pode. O soma, na verdade, seria um fluido que é, seria um fluido que sai aos poros do do do, do, do médio e faz é, é, do corpo, né? Do soma e materializa, né, fraterno há uma materialização ale martins seja bem vinda brás por retorno então pode ser sim pode ser um espírito mas a maioria das vezes a maioria das vezes meus irmãos o som ficou ruim ficou e eu sei o que que é aqui Acho, né? Agora deve ter melhorado. Eu bati a mão aqui no, no notebook e desplugou a parte do som, porque há o som propriamente dito, do microfone e o som do, do, do áudio e do, do fone de ouvido. mo e Azak, seja bem-vindo à Sala Luz no Caminho. Então, a maioria das vezes, quando a gente está naquele estágio, é, esses dias eu estava conversando com o Brás, falei assim, meio barro, meio tijolo, naquele estágio, nem noite, nem dia, quase dormindo, você sente essas vozes, você ouve essas comunicações. A maioria das vezes pode ser da gente mesmo. Outras vezes, há a comunicação do seu anjo de guarda, do seu espírito protetor, de algum espírito simpático. E quando aqui falamos simpático, tanto do bem. Como o do mal. Eu não vi o Sid Sark entrando. Boa, boa tarde, Sid Sark. Seja bem-vindo. Então, pode ser. Pode ser imaginação minha ou pode ser a comunicação do espírito. Braz coloca: Eu também de vez em quando bato a pata no meu teclado sem perquerer. <laughs> é, e notadamente, quando você refere o membro superior de pata, você não está desdenhando porque você está respe respeitando, né, Braz? Os nossos irmãozinhos, é, que ainda não chegou à nossa evolução. Nós, é, por essa escala evolutiva, ou estagiando nesse, nessa área, assim já estivemos, né? tivemos pata, sim. Evidentemente, meus irmãos, que aqui não referimos que fomos uma cobra, que fomos um, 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 um burro ou um cavalo, conforme o. O Braz afirma, mas nós já tivemos neste reino. Já estagiamos neste reino. Provavelmente, quando nós já estávamos, é, como estávamos estagiando nesse reino animal, é, não existia ainda o cavalo, o burro, ou o asno na forma que conhecemos. Armando coloca. A faculdade de ouvir, como a de ver, está em todo o ser. A espiritualidade responde: todas as percepções. São um atributo do espírito e fazem parte do ser. Quando ele se reveste corpo material, eles se manifestam pelos meios orgânicos, mas o estado de liberdade não está mais localizado. Então veja bem que a dor, que a vontade, que a sensação, que o ódio, que a emoção não é do soma, não é do corpo, né, meus irmãos? É o espírito. Quem sente dor é o espírito. Aí sim há uma somatização. E o corpo manifesta. E o corpo manifesta. É, relativamente a, a quando você perguntou lá, fraterninha, é, aquilo ali é o plasma, né? Pode ser uma somatização, não pode? Quando nós estávamos falando em materialização do órgão fornador, então, é, o espírito utiliza. A parte fluídica do médio mesmo a seu malgrado o médio pode não estar ali que é o fluido vital jungido unido ao seu fluido espiritual né porque o fluido vital do espírito é espiritual o nosso da vida é o vital a, a junção do fluido espiritual junto ao fluido vital plasma um órgão fonador e o espírito fala, ou seja não falou. Através de um médio. Utilizou a parte fluídica para é, materializar, fazer temporariamente de forma factícia aquele órgão fonador. Aí é, nós vimos que surge qual a mediunidade? A pneumatogra... pneumatofonia, né? Então a pneumatofonia que é a voz, é, que é a voz do espírito sem a participação de direta, mas há sim a participação do médio. André Lourenço, bom retorno. E Alexandre Boris, pela mesma forma. Seja bem-vindo à Sala Luz. Braz coloca, um espírito não interage na Terra sem o concurso da bioenergia de alguém. Sim, e por que isso não ocorre, meus irmãos? Essa afirmação que o Braz coloca na Terra, ele precisa do fluido animalizado, ele precisa do fluido, meu, seu, de um outro médio, para associado ao seu fluido, que é mais tenro, que é mais frágil, que é menos denso, para provocar efeito físico, para sensibilizar, para promover, vamos dizer assim, os efeitos do magnetismo, o movimento, é, o movimento de um objeto. A mediunidade de forma física ou é inteligente. Então precisa deste fluido, é, desse fluido animal que o Braz, aí na, no, no texto, é, coloca como bioenergia. Energia da vida, né? De alguém. E todos nós temos uns com maior ou menor intensidade todos nós temos. Por isso que qualquer um de nós podemos dar um paz. Veja bem, esse poder dar um passo, poder ministrar, é um pouco mais complexo, porquanto se você, é, o seu fluido vital é proporcional à sua evolução moral. Então, se você não está bem, se você é uma pessoa viciosa, se você não está bem em termos morais ou mesmo em termos de saúde física, não é conselhável, não é prudente, não é sensato você ministrar um paz não deve né porque passa a doação de energia é, e relativamente a essa doação de energia fluídica, ela vem do próprio médio passista que poderíamos dizer que é anímica é, vem do espírito do fluido do fluido do espírito né e uma associação, uma consorciação, que é um passe misto, que é medianímico. Quando falo medianismo ou medianímico, vem do espírito e do médio. Então, na verdade, em centro, dificilmente tem-se o passe anímico, ou seja, que vem só do médio. Por quê? Dificilmente ou quase não vem do médio. Ora, todo lugar tem espíritos. Mas se algum lugar tem, vamos dizer assim, entre aspas, mais espírito do que o próprio Santo Espírito, dificilmente há, né? Porque ali eles estão sendo evocados. Numa Câmara de Paz, oito, nove, dez passistas, todos é, evocando, todos em prece, todos em elevação, naturalmente naquela Câmara naquela cama de passo tem vários espíritos. Então, por isso que dificilmente há um passe, tão somente do passista ao paciente. Ao consórcio paciente e é, paciente e, e, paciente, espírito e passista, né? Essa tríade, troca de fluido. Pode ser até que a longa distância, desde que tenha afinidade fluídica, doador e receptor. Será que não? Veja bem, o Braz. Pode ser de uma grande distância, porque até porque distância, o espírito não tem distância, muito embora ele não tenha ubiquidade, mas como o sol, ele radiam a toda parte, né? Deixa eu ver a área de... é, Então o espírito pode atuar com médio ou não, é, mas o que estamos referindo é que não há câmara de passe, dificilmente você toma-se um passe de forma anímica, né? Décio, se eu fico oscilando o tempo todo, ele não fica parado por quê? Eu não entendi? Décio. Ah, meu mico fica oscilando o tempo todo? Ai, não estou sabendo. Eu não. Aqui, aparentemente, está tudo em ordem. Como está o som, meus irmãos? Me dê o retorno aí. Então, veja bem. Agora, da psicografia. Nós fizemos essa contextualização porque a psicografia, Pati, obrigado. Érica, seja bem-vindo. Nós fizemos essa é, essa contextualização toda e vamos entrar em psicografia, que é a forma é, mais prática, mais usual, mais direta de, dos médios comunicar-se é, com a espiritualidade. O Kardec utiliza... Em suas obras, a forma mais vulgar. Hoje o vulgar dá um sinônimo assim, ruim, de coisa baixa, de coisa de relés, né? mas o vulgar, vulgar é uma coisa normal, vulgarizou, tornou-se normal. Então, é uma das mediunidades mais vulgar, vamos dizer assim, no sentido de normalidade, de dissipação, de utilização. Então, a psicografia. Eu estava lá num centro, um dos centros que eu frequento, eu frequento três centros, sou trabalhador de dois. Aliás, eu sou trabalhador dos três, porque o terceiro, que eu falo que eu não sou trabalhador, eu, eu estudo lá também. Eu né, participo, faço estudo livre dos médios sábados lá. Pois bem, então acabo sendo trabalhador dos três. É num dos centros, a sessão doutrinária ou a sessão é, pública, como queiram, começa. De, 20 horas. Mas às 19h30 tem uma ou duas médium psicógrafas. Então, meia hora, aquilo que fazia lá em Uberaba, em São Leopoldo, é, Chico, é, as mães chegaram tudo, para receber mensagem dos seus filhos. Lá no nosso centro tem uma ou duas médiums. Uma é constante. Ela faz constante. Então, aqui na capital nós temos 10, a cidade é pequena, tem 10 a 12 centros, 12 ou 14. Aliás são centros, mas que trabalha nessa parte é, nessa parte científica né nessa parte ciência é só esse centro nosso então as pessoas vão deixa o nome é, lá nome de pai nome de mãe nome da pessoa falecida e ocorre de na mesma sessão ou sessão ulterior né sessão depois receber a comunicação um belo dia. A pessoa, a comunicações psicográficas. Um belo dia tinha uma pessoa lá me falando: Décio, você não acha que, especialmente essa médium X aí, as mensagens dela são muito parecidas? Isso aí não é animismo, não está vendo dela mesmo? Aí eu falei: Fulano de tal? Ou então está oscilando? Interessante, hein? Esse é a oscilação, se é para cima e para baixo? Alta em termos de volume, né? interessante, é, bom retorno fraterno, então eu falei assim, olha, não devemos verificar, não devemos, deixa eu, eu, eu pôr o som mais alto aqui, é, eu te... deixa eu pôr bem alto aqui, eu pus o máximo, é, vamos ver se vai melhorar, é, então eu falei: olha, não deve o fato de a gente pensar se esse é animismo, se está vindo essas psicografia do próprio médium? A gente não deve verificar e não deve nos ater, mas sim ver o fundo. O que é efetivamente essa mensagem? O que é que está demandando? O que é que está pedindo para a gente fazer? Eu, por exemplo, eu até ultimamente nem colocado o nome não tenho. Eu tenho nesse último centro, vai fazer uns três anos. Vai fazer uns três anos, esse dessa média psicócrata, eu nunca recebi nada. Papai morreu, tem mais de, de 40 anos, e minha mãe eu praticamente não conhecia. Ela morreu, eu tinha. É, ela morreu, desencarnou, eu tinha dois anos e oito meses. Com a minha mãe, inclusive, até oro, até faço pressa para me sonhar com ela, é, não sonho. Certa vez estava eu, Cid Shark, e a nós estávamos. Numa sala, é, numa sala chat, porque é a sala Luz no Caminho, antes de ela estar aqui, isso há seis anos atrás, meus irmãos, é, tinha um médio lá que falou que é minha mãe. Ela falou assim: Olha, e isso sem falar, eu vou falar o nome, dos dois vão lembrar: Lauro. É, não vou questionar também se isso. Ela, ele falou assim: A sua mãe está aqui, Ela, mas ela está encarnada, ela ou ia encarnar no Irã, não, ela estava encarnada como enfermeira no Irã, e está pedindo e falando que vocês estão no caminho certo, e, de uma certa forma, é, é, tecendo alguns comentários positivistas relativamente à nossa sala em chat. Então, é, é esse comunicado. Mas eu não sei. <laughs> o Sid Shark lembrou, e a Sil também estava esse dia, e nunca mais viu o então, a psicografia, como vimos esse exemplo dessa, dessas duas médicas que eu coloquei no centro que frequentamos, é a escrita direta através do de uma inspiração. De uma inspiração do Espírito. Sempre eu gosto de falar, quando a gente fala em inspiração e intuição, sempre é oportuno, porque esses dias mesmo eu estava. Lá no Leão Denis tinha uma pessoa lá fazendo. Aliás, eram quatro pessoas num seminário. Eu senti que eles falaram relativamente a intuição e inspiração e ficou dúvida. E ficou dúvida. Vamos aqui falar. Então, a, a, a psicografia ela vem sobretudo pela inspiração. O que, que é inspiração? Inspiração, o espírito, meus irmãos, ele está aqui perto de mim e diz: Ó, oh, desce, fala assim, ó. Fala agora a respeito de inspiração e intuição. Foi uma inspiração. Muitas coisas que dentro de centro falam, eu fui intuído. Na verdade, não é intuição, é inspiração. Quando o espírito, aqui e agora, me direciona, me impulsiona a fazer determinada coisa, eu estou sendo inspirado. O que é intuído? Intuído é uma coisa que não é no presente. Intuído, por exemplo, você. Você dorme, você sonha, e neste sonhar você tem a orientação de um espírito, por exemplo. De um espírito simpático, de um espírito amigo, de um espírito que quer te direcionar a alguma coisa. Aí você acorda, lembra do sono e implementa a ação que aquele espírito lhe disse em sono. Aí chama intuição. Então a intuição. É, vem do seu próprio espírito, dado uma inspiração. Né? Naquele momento da intuição, houve uma inspiração. Mas quando você a implementa, trata-se de uma A inspiração é aqui agora. O espírito está fazendo, ó, faz isso, faz isso, eu faço. E muitas vezes nós chamamos de intuição. A, intui a intuição é quando nós lembramos de uma inspiração anterior, procedida pelo espírito. Então, a psicografia pode ser intuída? Pode muitas vezes é, você escreve, digamos, esses poetas ou, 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 ou algum algum biólogo, o cidadão está trabalhando numa pesquisa em sonho ou, ou tempo ou outro foi inspirado pelo espírito, mas ali ali naquele momento é o seu próprio espírito que lembra da inspiração, mas o que se vê, o que é mais comum é a inspiração, o espírito inspirar e o médio começar a escrever. Ficou ficou é, claro o que, que é a inspiração e a intuição? Ficou, né? Então, maravilha. Então, essa. E a gente sempre fala. A gente sempre fala. É, é, estou intuído e muitas vezes é inspirado. Então, a mediunidade psicográfica é a inspiração momentânea do espírito. E o fato, gente, de, de a gente verificar, oh, esse livro será que foi psicografado por Santo Agostinho, por Joana de Anjo, por, por Y, por Z? Isso é irrelevante. Não devemos nos ater. Se é a pessoa que está psicografando, se é aquilo. Ah, oh, não, Divaldo, quantas e quantas vezes a gente ouve. Ó, oh, Divaldo está numa cultura tamanha que ao falar parece que é An, Jona de está falando. Ah, não, mas será que aquilo ali é Jona de Anjo que psicografou? Que interesse isso tem se ver, saber se é Jona de Anjo? O, o interessante é saber o que aqueles livros, o que aquelas mensagens, né, está exortando. Está nos exemplificando, está dizendo o que devemos fazer. O que é o fundo da mensagem? Então, a forma, se for João de Anjo, Maria, é, Pedro, então não, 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 não vem ao caso, né, meus irmãos? Não vem ao caso. É, o que importa é o fundo e não a forma. A espiritualidade dessa forma falou a Kardec. No caso da inspiração dessa o médio está sob o comando de um espírito, sim justamente é este comando é muito bom verificar, porque como a gente utiliza a palavra comando, a gente está sobre as ordens. esse comando ele pode desdobrar se em três o comando mecânico, ou seja, eu não sei o que estou falando, eu estou sendo inspirado e estou reproduzindo. O comando medianímico, ou seja, semiconsciente, ora eu sei, ora não, oscila. E o comando perfeitamente consciente. O próprio Chico, tido como um dos maiores, ou se não o maior médio em termos psicográficos do país, ele trabalhava muito consciente, tinha semiconsciência. Tinha uma semiconsciência. É, e, e o próprio. Já foi perguntado a Kardec se existe médio perfeito. Nem Chico, nem que é tido um dos grandes médios, né? não foi médio perfeito. É, a espiritualidade respondeu, bons médios já está de um bom tamanho. né Não existe médio perfeito. Chico, certa vez, eu, costumei, eu, eu costumo, já eu disse isso em algumas, é, algumas preleções. Chico, certa vez, estava psicofonicamente, falando e, e também psicografando, e, num determinado momento lá, ele pegou o lápis, pôs na boca e fumou. Quer dizer, é, naturalmente tinha algum espírito, não vou dizer que é um espírito preto velho, que é um, espírito, um espírito voltado ao tabagismo, um espírito voltado ao vício, um espírito que não estava na santania. Então, não há espírito perfeito, não há médio perfeito, não, o caso mesmo, é, o caso mesmo, para a gente corroborar essa tese minha, é, e estamos é, já pré, é, prestes a concluir, tá, meus irmãos? E para corroborar essa tese minha, em 1940, de 1946 mesmo, 1941 até 1943, André Luiz ficava é, com Chico, mas assim. Para moldar, veja aí Armando, para moldar perispiriticamente, porque o, esp, o perispírito do Chico é muito era muito grosso para o de André Luiz. Precisou de um estágio, precisou de um estágio de três anos. Quem apresentou foi Emmanuel. Apresentou, e aí depois houve aquelas, é, aquelas psicografias que foram e estão muitas vezes contestadas até hoje, porque deu uma visão. Não diferencial, mas é, André Luiz falou de comportamentos espirituais que não estão íncito e escrito assim na codificação. Né? Houve detalhamento maior. Diz até que quem ainda não leu André Luiz, é, é, não sabe ou não tem uma dimensão própria do que é o que faz e como age o espírito na vida incorpórea. Jarez coloca aqui, desce. Isso dá uma tarde inteira de debate, realmente, em análise por parte dos componentes, como geralmente dá. E aliás, né, Jarez? A, a doutrina, Cid Shark, a doutrina nossa é muito boa por isso. Porque explica-se tudo o porquê estamos aqui agora, o porquê estamos conversando, porque você digitou justamente essa frase. A pessoa pode não acreditar, mas ela explica tudo. E o seu codificador, o seu criador, criador entre aspas, né? Codificou, pegou a coisa que já estava criada e codificar, meus irmãos e, e pessoas é, amigos da doutrina Espírita, codificar significa juntar aquilo que está espalhado. Então, Kardec. Ele pegou aquilo que estava espalhado e, como um grande pedagogo, conciso, inteligente, ele ministrava, ele colocou de forma sequencial, lógica e bastante didática. Então, as questões. A hora que você pega o livro dos Espíritos, por exemplo, ele está em quatro partes. A primeira parte, né, falando da criação, que é a gênios, falando da criação de Deus. A segunda parte, que é a comunicação. Eu estou falando talvez não seja, né? Talvez não. Com certeza não é nessa ordem. A comunicação do Espírito que é o livro dos Médios, é... as penas futuras que é o céu e o inferno, a parte moral, né? Que a parte moral relativamente ao ensinamento de Jesus que é o Evangelho segundo a doutrina, né? Dos Espíritos. Então, o próprio livro dos Espíritos nasceu. Posteriormente houve a codificação dos demais livros, é, tudo de forma lógica, sequencial. E é bom que se ressalte que, quase 155 anos, nada foi contestado. Não digo contestado, nada foi provado que está errado. Então a nossa doutrina tem essa bondade, essa beldade, essa bonança, né? Reinaldo, seja bem-vindo. Paz e luz, meu irmão. André Lourenço, bom retorno. Então é, relativamente a nossa a nossa ao nosso bando, que foi proposto relativamente à psicografia, como eu disse é muito é muito muito curto então a psicografia é a influência espiritual e o médium manifestar essa influência pela escrita pode ser como dissemos de forma consciente, ou seja, o médium sabe o que está escrevendo de forma inconsciente ou mecânica o médio não tem consciência nenhuma. aí é o caso de você psicografar escrever em outra língua igual o próprio Divaldo lá na França naquele congresso lá ele fez uma mediuna, ele praticou a mediunidade é de forma especular ou seja escrevendo de trás para frente e lá ele escreveu de trás para frente não conheço o francês de trás para frente então é, então veja bem que ele escreveu de trás para frente. Nós estamos falando em espiritualidade ou espírito? é Manifestando em língua diferente, aí, né? É, estamos. <laughs> ele escreveu de trás para frente, da direita para a esquerda, é, e de cima para baixo, ou seja, da conclusão para o, é, da conclusão para o início. Pode isso ocorrer. Tá vendo aonde você está querendo, Meus irmãos, então, é, em sendo assim, nós finalizamos. Mas antes de finalizar, eu vou fazer uma pequena contextualização, porque temos ainda quatro minutos, e posteriormente nós abrimos o, o microfone. É, falamos inicialmente da tiptologia Tiptologia o que, que é? Movimentação pela pancada, pelas mesas. Foi a primeira mediunidade, assim nasceu. A semantologia. A semantologia é a mediunidade dos sinais. A forma que o espírito bate a mesa, se é com força. E eu aqui agora estou gesticulando. no é, fato de eu gesticular, de eu falar assim de forma contundente, de dedo chama-se semantologia, que é, o, é a parte dos sinais. Falamos em pneumatofonia. Pneumatofonia, até a nossa amiga eterna, fraterna. É, é até bonito, né? Fraterna eterna. E você é eterna, fraterna. O seu espírito é eterno, né? Não começou no berço e não vai terminar no túmulo. Precedeu a, a, né? a, a existência do berço. A, a nossa amiga fraterna perguntou se o espírito tem órgão formador. Aí falamos que através do ectoplasma, que são fluidos... Animais ele pode materializar e falar. O fato de ele falar sem a participação do médio chama-se o que? Pneumatofonia. Falamos também de pneumatografia ou escrita direta, que é a participação da escrita, vamos dizer assim, é, como a psicografia, porém não com a participação direta do médio. O médio tem que é, doar os seus frutos. O Que mais? É, e por último, a psicografia. Muita luz, muita paz. É ah, muito bem. É muito bem, eu vou passar para o nosso amigo Cid, então. Muita luz, muita paz. Sentam-se todos abraçados. É... E depois do nosso amigo Cid. Suspende a mão, é mãe, Cid? Aí o, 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 o se você sobe e faz a prece para nós. Eu agradeço a todos, tá? Muita luz e muita paz. E conversando, ouvindo o Désio, e conversando no PVT com o outro, fiz a seguinte pergunta para ele. Ele, em cima do estudo feito da doutrina e no do que a gente aprendeu. Mas, como nós estamos sempre fadados a ficar no mesmismo? Não ter nada de novo, porque nós não admitimos, eu faço uma pergunta aos senhores, a senhora, você abriu o seu vasto conhecimento e nos dá uma resposta. Quando falávamos da mediunidade, você comentava. Com muita propriedade Que é assim que a doutrina ensina Ou pelo menos Orienta De um médium Ou da, da Energia vital De um médium Para poder realizar Os seus intentos Isto é o que a gente aprende, é o que a gente fala. Agora eu pergunto uma coisa, é, é, dessa. Nós consideramos médios, o espírito, ele precisa da matéria ou da energia para poder haver a interação entre ambos, ele comprovar a si mesmo. Está a capacidade de ir antes Mais dócil aos seus As suas ações. Para no final Ambos estarem Numa só sintonia, isto é A matéria maleável As suas ações, E ele logicamente Demonstrando estar capacitado A essa grande herança Universal Nós sabemos que a primeira Construção do é o perispírito. Olha ah lá, na feita combinação do fluido cósmico em torno de uma inteligência. Ora, quando o espírito utiliza esse, essa energia e que ele começa a trabalhar sobre ela, fazendo com que ela torne-se dócil a ele, ele vai mudar. à medida que ele vai que nós conhecemos a energia vital ou o que quer que seja. A pergunta que eu me faço dessa: será que o espírito precisa mesmo para poder realizar esses fenômenos? Como é que acontece? quando ele desencarnado fora dessas esferas que nós estamos aqui, ou mesmo nela, ele atua sobre a natureza, como fala a questão de 100 a 106, naquela classificação, sobre os elementos da natureza, será que é preciso que haja médio? para que ele faça realizados em fenômenos naturais, é um... tempo. É Mas isso aí me... é um grande estudioso, o André Lourenço, né? A gente sabe... que toda modificada para o espírito volta à massa... Justamente para continuar o seu trabalho nela Nela Chegando ao momento Que ele não precisa mais reencarnar Quer dizer ou ocupar essa carne, nesta dimensão Para ele atuar Os grosseiros pelos espíritos não conhecerem Ainda Como trabalhar a matéria os espíritos superiores que utilizam os inferiores. É mais ou menos aí onde eu quero chegar, Lacepau, mas vamos deixar para outra que já está na hora. Então, vamos a prece que... Você, você quer falar, Desce? Ou eu posso e direcionar... que Desce? O que é que você quer? Ah, tá, tá. Tá certo. Eu ia deixar pra você. É. E vai ver réplica, tréplica e vamos lá. Mas pode subir, dessa é com você. É muito bem. Então veja bem, meus irmãos, que quando o Side Shark coloca, ele coloca o questionamento. Há necessidade da matéria do soma para que se processa a mediunidade Veja bem a mediunidade a qual somos sabedores aqui e da qual participamos da qual a gente verifica no centro precisa é a comunicação natural do espírito ao médium e esse é faz a entabulação, a comunicação do mundo espiritual para esse mundo corpóreo. Então, é aquele negócio que o próprio espiritualidade falou para Kardec, que animais não têm mediunidade, porquanto eles sofrem influência, sim, mas não sabem, de uma certa forma, passar à frente a influência sofrida. Mas veja bem, precisa de uma matéria para viabilizar a mediunidade? Sim. E... André Luiz em suas obras ficou muito clara que na espiritualidade há também mediunidade. Nesses planos, dito colônias espirituais, aonde existem espíritos com naipe e com um padrão vibratório evolutivo, pratica-se a mediunidade, ou seja, Há comunicação de espíritos, outros, constante de escala superior, ou de mundos, ou colônia superior, aquela em que o espírito está através da mediunidade. Ora desce. Mediunidade de espírito para espírito, sim, mas precisa da matéria também, porquanto o espírito em si não fica isento da mesma hora nenhuma. E qual a matéria do espírito? O próprio perispírito. E a medida que eu mesmo. E isso está, Cid e demais irmãos, muito bem consignado em nosso lar lá, quando antes da própria Laura, a mãe de André Luiz, vir, ela manifesta mediunicamente e lá recebe manifestações mediúnicas de espíritos outros que estão em colônias superiores. Então, respondendo, precisa da matéria para viabilizar a comunicação? Sim. Mas pode haver mediunidade de espírito fora da carne a qual conhecemos? Também pode. Muita paz, muita luz. Sil, eu te passo para você fazer o encerramento. E eu volto para colocar uma música para nós. Tudo de bom. Boa tarde a todos, meus amigos queridos. Agradecer a Jesus por mais esse estudo, por mais esse momento em seu nome, agradecer ao amigo Décio por nos trazer grandes conhecimentos e, sendo assim, vamos elevar nossos pensamentos a Jesus, nosso Mestre amado e querido, e fazer juntos a linda oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra, como a gente perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a ação, mas livrai-nos de todo o mal, que assim seja, graças a Deus. Que tenhamos um final de tarde de muita paz. E muita luz, e que Jesus esteja sempre nos iluminando, nos dando e coragem para continuarmos estudando essa doutrina maravilhosa. Então, um beijo a todos. Obrigada. Passando, amigo Deus. Então, eu vou colocar essa música e vamos saindo. Muita luz, muita paz. Um beijo no centro de vossos corações. Muito obrigado, meus irmãos. Dá pra dizer: Você parece num momento até saber tudo que eu estou sentindo. E veja através dos olhos meus a emoção que sinto em estar aqui. Quero estar assim para sempre. Amigos, para sempre é o que nós iremos ser, na primavera ou em qualquer das estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer, amigos para sempre.